è un sistra forse. Ah, è un no. figlio da ah, boh, è un figlio da puta per nascere. Tu? No? Isto já se? Já chegou o homem ou não? Quem que é o homem, pá? O Paulo Batista já chegou, não? Estava lá, coitado, estava ontem, nem jantei com ele, ele estava lá nas cabines. Estava nas cabines, não deixavam sair. E depois ia direto para o Porto Alegre, depois já nem passou pelo Porto. Eu mandei lá um gajo com o jantar, mas que ele tinha acabado de sair. Olha, o gajo é uma merda, Zé. Sou o seu Lucílio Batista, que acha que é penalti, que é um vigarista. Eu um dia, quando encontrar esse gajo, vou lhe dizer, você é um vigarista do caralho. Vamos ver. Só quero ver se ele vai ter jogo hoje. Olha, da taça vai ter, pá, mas já tinha avisado, pá. Porque já estava montado isso há muito tempo, hein? Não, digo se vai ter é para domingo. Ah, para domingo. Vamos lá ver. Pode ser que eu foda na Figueira, que ele tenha lá uma surpresa. Filha da puta do Figueirinho. Moreira Miguel? Hugo Moreira Miguel. E não é parente do outro? É filho? De quem? É filho do que morreu, coitado. Exatamente. Mas tem bom sítio, que era um grande vígaro. É tudo o resto, pá. Aquele para ti é uma merda, né? Desculpa, o Presidente vai usar os seus lugares da tribuna, Presidente? Vou. Todos? Sim, porque quem é? Ah, precisava para o Vitor Pereira e para o Antonino, que não temos onde os sentar. Ficar, o Vitor Pereira, se ficar de qualquer, também não fica mal, cara. Pois não.